entendermos melhor a formação e o comportamento da matéria, é fundamental estudar o átomo e as partículas que o constituem. Partículas essas que nos descrevem as inúmeras características da matéria que nós conhecemos e também aquelas que nós ainda não conhecemos. Na formação da matéria, sabemos que existem forças naturais que comandam e regem tudo o que conhecemos na constituição atômica, em se tratando, é claro, de matéria bariônica. Essas forças são força nuclear forte, força nuclear fraca, eletromagnetismo e gravidade. Uma dessas forças, o eletromagnetismo, é ainda pouco compreendido e pouco explorado pela ciência atual, apesar de bem classificada. Essa força ainda guarda muitas características inexploradas para o homem e para o planeta. E para todos aqueles que se interessam por ciência e em especial eletricidade e eletromagnetismo, tem que ter conhecimentos básicos sobre essa força. Assim, nesse vídeo vamos falar mais um pouco sobre campo magnético e eletromagnetismo. Começamos a falar sobre o ímã, que exala de si uma fantástica força, o campo magnético, conhecido pelos cientistas há séculos, mas que é muito pouco explorado. Como mostrado na figura, todo ímã tem dois polos magnéticos, chamados de norte e sul. Lembrando que o campo magnético que é exalado de um ímã é um campo permanente, não se desfaz com o tempo. Outra particularidade de um ímã é que, quando partido ao meio, as duas partes resultantes refazem os polos norte e sul. Portanto, não há um ímã natural com um único polo. A direção e sentido do campo magnético em um ímã é do polo norte para o polo sul. São formados linhas de campo que têm a direção norte-sul, ou seja, sai do norte e entra no sul. Podemos dizer que nosso planeta é um gigantesco ímã, pois como um ímã, possui também um campo magnético com polos norte e sul. E graças a esse campo magnético, o homem passou a se orientar, mesmo diante do clima totalmente hostil, por um objeto criado há séculos atrás, a bússola. Muitos animais também têm a capacidade de se orientarem pelo campo magnético gerado pela Terra, também chamado de magnetosfera. No entanto, uma das propriedades mais importantes do campo magnético terrestre é o de proteger a Terra contra as radiações e ventos solares perigosos aos seres humanos e a todas as outras espécies. Mas o que gera esse campo magnético terrestre? A teoria mais aceita é que esse campo é gerado devido a substâncias como ferro e níquel que estão em constante movimento no núcleo da Terra, que assim criam correntes elétricas e essas formam um campo magnético ao redor do planeta. Com o estudo da eletricidade e do magnetismo, se chegou à conclusão que essas duas forças se completam e se somam, pois uma gera a outra. Podemos verificar nas animações que quando um fio é percorrido por uma corrente elétrica, em torno deste é criado um campo magnético ou campo eletromagnético, que existe enquanto a corrente estiver circulando. Repare que o campo percorre o fio condutor em uma forma circular no sentido da corrente. Assim também, com dois fios próximos percorridos por uma corrente elétrica de sentido igual, os campos magnéticos desses fios provocam um afastamento dos fios. No entanto, se a corrente é de sentido oposto, a tendência dos fios é de se atraírem. Como mencionado anteriormente, um campo magnético ou a oscilação deste gera uma corrente elétrica. Do mesmo modo, uma corrente elétrica gera um campo magnético. Uma outra propriedade do eletromagnetismo é a propriedade de criar eletroímãs. Quando o metal é envolvido por uma bobina de fios por onde circula uma corrente elétrica, este fica imantado, se tornando um eletroímã. Um outro fato interessante é que, em um fio supercondutor, o campo magnético criado é bem mais intenso que em um condutor comum. Mas, de tudo que foi dito até agora sobre o magnetismo, podemos dizer que muito ainda precisa ser explorado e descoberto sobre essa intrigante força, que está por toda parte e até em nosso próprio corpo. Muitos experimentos estão sendo realizados com o magnetismo e eletromagnetismo, e muitas novidades podem surgir desses estudos e experimentos. Acredito que essa seja a força que abrirá muitas portas que hoje se encontram fechadas, que, com o avanço da tecnologia e novas pesquisas, se abrirão diante do magnetismo. Todo o segredo dessa e de outras forças que regem a matéria estão contidos no átomo, partícula que forma todas as coisas em nosso universo observável.
Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhem o mesmo para ajudar o canal a crescer. Conhecimento é fundamental na construção de um mundo melhor.